É, segura. É seguro Defenda a só. localização das bombas. É. Calma aí, deixa eu ver. Cola do Leandro e o Edric aqui pra mim fazer. Cadê? Marcel. Vai o Não, Leandro, viado. não para, é um viado. Você é viado, é? Aqui perto da bomba, Os Leandro. inimigos Vamos botar uma localizaram senhora uma bomba, planejar aqui. defesa de acordo. Se foda esse drone aí que tá avistando a gente. Ai, ai. O Leandro tá deitado no chão, né? Só podia. Olha o Pronto. drone aí, olha esse drone. Ah. Segue isso. 10 segundos restantes. Põe aqui, ó. Fecha aqui, gente. 5 segundos. Localizaram uma bomba. Parede fortalecida! Tem alguma janela ou porta Parede aí que tá, os caras fortalecida! vão dar combate? Ninguém tá nela, não é? Essa. Vamos fechar ali. Fecha essa aí, é isso mesmo. Porta bloqueada! Tem alguma outra aí? Aqui, ó. Fecha essa. Entrou bem na hora. Caralho, eu nem vi, mano. Aliados eliminados. Falha na Que missão. merda. Morri com uma pistola do Brasil. Isso é muito antipatriótico. Vou Mano, ruxar vamos essa lá porra. no bagulho lá, mano. Que hora que é? Tava vendo aqui o negócio de nome, né? Igual o Paulinho colocou o nome dele ali, 2012. Que pena, né? Não tá mais Precisamos encontrar a 2012, bomba. né? É foda Eu isso. queria um bom, né? Foi Então, na época, né, que mas você ainda tá eu bem. E peguei. o Raoni, que coloca Chris Fábio, não sei o que, bicho é uma mula, não sabe como é que funciona o bagulho. Ele acha que é pra colocar senha onde vai o usuário. Eu, O toda drone vez que eu localizou vejo o uma nome bomba. dele, eu dou muita risada, cara. Raoni é foda. O cara me vai dar uma daqui, ó. Queria Fique mudar, alerta, seu drone fazer outro localizou uma lambu, bomba. mas é foda. 10 segundos. Né? Você perde o que você já tem e tá? tal. Essa bosta de 5 merda. segundos. O desativador está Mas seguro cuidado que agora. o pulso está Você aqui em encontrou uma cima. bomba. Vá até lá e desative-a. Então um gay agora. Vixe, agora fodeu então. Então, vamos parar de falar então. Identificando dispositivos eletrônicos. Uma bomba foi localizada.
não. Peguei um que tava no cantinho aí, pode entrar, acho que a sala tá limpa. Peguei dois já. Inimigos neutralizados, aliados venceram. Eu tiro em amigo. Cara, não é só... O cara ia lançar o C4 ali, filho. Você viu a música? Legal. Dois, tá. Você vai dormir, meu? Tá bom com o cara. Ah, eu escutei, hein? Saiu na gravação, cala a boca aí, hein? Precisamos encontrar a bomba. Cala a boca. Simone falou desse jeito, Paulo. Cala a boca. A boca. A Tayla falou aqui também. Tirando sarro, né? Cala a boca. Desliga agora. Eita, pô, saiu. Tá, ó, desliga agora. Nossa, você tá escutando isso, Leandro? Puta merda, rapaz. Não, tá, eu já tô gravando, tô gravando. Tá embaixo. Tá embaixo, Leandro. Pronto, aí ó, tá vendo a culpa do Simone? A minha já tá falando pra me desligar também agora. 5 segundos pra isso. Tá embaixo, cacete. Pô, eu tô seguindo o Leandro, ô Leandro, você faz eu me perder também, velho. Uma bomba deve ser localizada e desativada. A bomba foi localizada. Fiquei no Ragazzo, mano. Vai no Ragazzo, relaxa, né? Vamos lá. Coxinha em dobro hoje. Hoje é dia de coxinha em dobro. Ah, tô saindo no Ragazzo hoje, velho. É, mano. Você é coxinha em dobro, Paulinho. Sempre que tiver coxinha em dobro, vale a pena aí. Caraca. É, você pode fazer coxinha em dobro. Eu fui avistado. Nossa, Leandro. Fiquei de olho aqui, vou jogar um ligado. Puta, cuidado, ah não, não tem ninguém aqui, foda-se. O cara tá descendo a escada pelo último canto lá. Ah, pegou o maluco também. Eu caí pelo lado de fora aqui, mas não tô morto não. Alguém poderia me salvar aí, aqui, por favor? O desativador está seguro agora. Obrigado, tá? Você deve cuidado que o cara que atirou em mim estava na escada ali, ó, no segundo andar. O desativador foi recuperado. Na parte de cima? Não, Moreno, por quê? Ih? Ele veio de cima. Ele só apontou ali na hora que o maluco apareceu aqui. Pelo jeito ele picou a mula, saiu fora. Drone a todo vapor. Não está mais sob sua guarda. Pegou o Celian, tá em cima? Ah, já era, também, também. Tá todo mundo quietinho. Nossos aliados foram eliminados. Tava todo mundo quietinho. Jogar. Tô esperando.